Fala galera do canal, é nós de novo. Vamos fazer a maior fogueira de São João hoje aqui no deserto do Alasca. E vamos fazer uma fogueira gigante para se esquentar, galera. Olha o tamanho da fogueira. O fogueirão do Arraiá, galera. Quero ver quem consegue pular aquela fogueira ali, galera. Olha o fogueirão. É a fogueira de São João, galera. Vamos fazer a fogueira de São João. Vai espantar os pernilongos. Uma fogueira gigante, galera. Eita, calor da bexiga. Vou jogar mais papelão para se esquentar, para chover, galera. Um fogueirão para esquentar do frio. Melhor coisa é fogueira, galera, para se esquentar do frio. Aí sim, galera. Se esquentar do frio, galera. Vamos se esquentar do frio, galera. Chulipa. Um dia de fogueira São João, né, Chulipa? Vem cá, vem. Bebê. Chulipa, meu bebê. Nós fazemos fogueira de São João. Olha, galera. Essa ficou alta, hein? Um calorzão. Ó, essa ficou bonita, hein? Uhul! Acampamento de São João, galera. Vamos fazer a fogueirona de São João, galera. Uhul! Tá quente, um pouquinho quente, galera. Vamos ficar daqui filmando. Ó, tá bonita as chamas. As chamas do inferno, né, Felipe? As chamas do inferno. Vamos ficar sentado aqui, ó. Sentado aqui e vendo a fogueira. Ó o fogueirão, galera. Lá, Felipe, a fogueira. A fogueira, bebê. Eita, porra. Coisa bonita. Tinha um bebezão. Ó, galera, tamanho da fogueira. Coisa mais linda. Vamos assar marshmallow, galera. Vamos ver se nós conseguimos levar esse tubo lá. Eita, pô. Mais perto. Sentar ali pertinho ali, galera. Se esquentar do frio. Aí, tá bom. Olha lá, galera. Fogueirão de São João. Oi. Chulipa, que fogueira. Tá lá, fogueira de São João, galera.
Fizemos uma fogueira de São João para assar marshmallow. Só que faltou marshmallow, galera. Não tem marshmallow, né? Né, Felipe? Não tem marshmallow, então vamos filmar assim, ó. Uhul! Festa de Arraiá do Paulinho. Vamos fazer uma festa de arraiá aqui. Vamos assar marshmallow, né, Felipe? Assar marshmallow e... Isso, Julipa! Cachorrinha feia! De verdor! E tá acabando! Tá acabando o fogo, galera! A maior fogueira de São João do Paulinho. É nóis! Queimei um monte de dinheiro ali, galera. 200 mil reais eu joguei naquele fogo ali, galera. Tinha 200 mil reais em dinheiro ali e eu queimei tudo. Dá até dó, né? Queimar 200 mil reais em dinheiro. Joguei 200 mil reais ali, galera, pra meter fogo ali. Meu Deus. Fogareiro, galera. Olha o fogo, galera. Olha o fogo. Vai dar uns pipocas ali, galera. É pô! É isso aí, galera. Deixe um like pra nós e depois compartilhe a fogueira de São João, hein, galera. Deixa eu ir. Vem, bebê. Vem, bebê. Bebê, vem cá, bebê. Vem, Felipe, vem, Felipe. É isso aí, galera. Vamos lá cutucar o fogo lá. Cutucar o fogo com a vara curta, galera. Uhul. Vamos lá acender a fogueira de São João. Vamos apagar agora a fogueira. Uhul, acendeu mais, galera. Pra espantar os pernilongos da dengue, galera. Deixa eu ler. E o fogareiro ali, né, Xalipa? Vamos ver. Deixa eu ir pra ali, pro joião. Tá fazendo fogo ali. E tá quentinho, galera. Pensa num fogo quentinho. Um fogo quentinho, galera. O fogo de São João, galera. Tá friozinho. Nós vamos botar a touca aqui, ó, pra se esquentar. Os pernilongos vai sumir, galera. Né, Chulipa? Chulipa, cadê você? Chulipa, cá vem. Chulipa. Você tá aí, bebê? Fogueira de São João.
A fogueira de São João. Cheguei perto do inferninho, galera. O fogo é o mais inferno, galera. O fogo do inferninho, galera. Olha ali. Uhul. Deixa eu limpar. Tem um banquinho aqui, galera. Chulinha pra beber. Nossa, que fogo bom, né, Chulipa? Vem cá, vem. Vem aqui. Ai, Chulipa aqui, meu bebê. Seu bebeijão. Seu bebeijão do papai, hein? Tá gostoso o foguinho, tá, filho? Tá gostoso, tá? E aí, galera, Chulipa gostou do fogo, né, Chulipa? O que você achou do fogo, né? Fedorento. Vem, Chulipa, vambora. Olha o tiroteio, galera. Ihu! Olha lá, galera. Olha o fogo do inferno, galera. Eita porra. Ihu! Olha lá, galera. Super forte, hein, galera. Galera do céu. Vamos lá, ó. E apagou, galera. Yeah! Olha! Toma! Fogueirão, galera! Deus o livre! Fogueirão da bexiga! Hadouken! Shoryuken! Ó o fogueirão do inferno, galera! Eita porra, ó o bichão! Fogueira! A fogueira do inferno, galera! Eita porra, galera! Kamehameha! E o fogo do inferno, galera! Toma! Eita porra, galera! Eita caralho! É isso aí, galera! Quem gostou da fogueira do Paulinho, deixa um like, compartilha, tamo junto, galera!